E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui no Domingão. Quero começar com vocês uma sessão que eu denominei de biofilmes. É uma ideia antiga, mas que eu quero colocar em prática agora, né? Então, eu quero abordar provavelmente de 15 em 15 dias. Eu ainda não pensei sobre isso. Eu quero um feedback de vocês. Mas, provavelmente de 15 em 15 dias, filmes no qual a gente pode estudar um pouquinho de biologia, porque eu acho que assim estudar fica bem divertido, né? E eu quero sempre tentar fazer isso no final de semana, porque fim de semana é um ótimo, né, para ligar a Netflix, procurar aquele filme, baixar um filmezinho na internet e dar uma estudada relembrando as coisas de biologia que a gente pode falar sobre o filme. Então hoje eu escolhi para vocês um filme que é clássico, né? Que é o Procurando Nemo. A gente tem vários filmes de desenho que a gente pode abordar questões biológicas que são bem interessantes. E eu vou começar falando do Procurando Nemo. Procurando Nemo, ele tem vários momentos que a gente pode falar de alguma questão de biologia. Então, possivelmente, eu vou voltar com esse filme em outros momentos para falar sobre outras questões. Hoje eu escolhi duas passagens do filme que é interessante para a gente abordar. A primeira, né, é aquela clássica, que é no começo do filme, o Marlin procurando junto com a esposa dele lá um local para colocar os ovos e morar, né? E eles escolhem uma anêmona, né? Nessa anêmona eles vão ter uma proteção tanto para os ovos quanto para eles. Então aí a gente tem uma relação ecológica que é muito importante, né, na natureza, que é a protocooperação, uma relação ecológica que é harmônica, ou seja, ela ocorre entre organismos de forma a beneficiar ambos os organismos envolvidos. Então a gente tem o peixe palhaço, né, que é beneficiado porque ele é protegido nessa anêmona, e a anêmona, né, que também tem um benefício. Que benefício é esse? Basicamente, quando o peixe palhaço se alimenta, cai um cestinho de alimento ali e a anêmona também consegue se alimentar. Então, é uma relação chamada de protocooperação, onde ambos são beneficiados, harmônica e interespecífica, porque são espécies diferentes, né? Então, essa é a primeira questão para ser abordada. E aí é muito interessante, porque não é todo peixe que consegue viver numa anêmona. É somente o peixe palhaço. A anêmona, ela tem células urticantes, né? E ela consegue pegar suas presas por conta disso. Mas o peixe palhaço, ele não é identificado como uma presa. Agora, por que isso? No filme também mostra, que é muito legal. Antes do Nemo ir para a escola, o pai dele fala que ele tem que, tipo, tomar banho, alguma coisa assim, e ele fica se esfregando na anêmona. Então, o peixe palhaço, ele produz um muco. Esse muco, na hora que ele esfrega na anêmona, se mistura ali com as substâncias que a anêmona tem, e a anêmona não vai reconhecer ele como um predador, né? Ou, desculpa, não vai reconhecer ele como uma presa, né? Então ele vai conseguir viver ali normalmente, o que não acontece com outros peixes. Então é uma relação muito interessante que dá para ser estudada logo no início do filme. E aí, um outro ponto interessante, né, que é legal da gente falar, é quando o Marlin já está procurando o Nemo está perdido, né, na imensidão do mar lá, e tem uma máscara que tem uma informação importante para tentar achar o Nemo. E essa máscara, ela vai cair numa zona muito profunda no meio do mar, né? E lá naquela zona profunda, a gente começa a ver uns peixes mais esquisitos do universo, não sei o quê, e aparece um peixe com uma lanterninha, né? E aí, enfim, o filme continua se desenvolvendo por aí. Então, nesse ponto aí, a gente pode estudar uma série de questões interessantes sobre os bichos de zona abissal do fundo do mar, né? Então, a gente tem aí, por exemplo, falar sobre as características morfológicas dele, né? Por que que eles são tão achatados, têm os dentes tão grandes, né? São todo esquisito assim. Eles estão numa área que é escura, uma área que tem uma pressão muito grande, né? Então, as características morfológicas deles acabam sendo influenciadas por esse local onde eles se encontram, né? Isso é muito legal de ser trabalhado. E aí, a questão que para mim é a mais legal de todas, né? Aquela lanterninha lá, né? Ou seja, peixes que produzem luz,
Basicamente é isso, estão falando de peixes bioluminescentes, que é comum na região da zona abissal. Por que que eles vão produzir luz? Né? Porque eles precisam de um pouquinho de luz para enxergar alguma coisa. Como é que eles vão enxergar, né, na escuridão? Alguns realmente não vão enxergar, eles vão se alimentar, vão pegar presas de outras formas, às vezes é de resto de alimento que vem, né, lá da superfície, cai lá no fundo, né? Mas alguns eles vão colocar um pouquinho de luz para ele conseguir enxergar alguma coisinha. Então isso é muito importante para as espécies de zona abissal, de zona profunda, conseguirem sobreviver. É o segundo ponto que eu queria tratar com vocês hoje, né? Então vamos ver como que vai ser. Esse daqui é o primeiro vídeo que eu estou fazendo assim mais longo. Eu queria um feedback de vocês para ver o que vocês acham. É, como eu falei, o filme Nemo tem várias outras coisas que a gente vai abordar, então eventualmente eu vou voltar a falar dele. Tem muitos pontos, né? Tem o filme da Dory também, que aí tem outras questões que a gente pode abordar também. Enfim, e eu já escolhi também outros dois filmes para a gente falar um pouquinho sobre questões ambientais ou sobre questões biológicas, então eu estou aberta a vocês me enviarem também o que vocês gostariam de ter nessa sessão biofilmes, tá? E vamos ver como que vai funcionar, certo? Então é sempre tentando passar um pouquinho mais de conhecimento para vocês, mostrando que muitos desses filmes é muito importante levar a criança, porque desperta a curiosidade da criança, né? E é isso que a gente está precisando, é transformar o conhecimento numa forma mais acessível a todo mundo. E isso pode ser abordado tanto em sala de aula, eu acho que é bem bacana para a gente, né, pensar em como abordar esses filmes em sala de aula. Eu mesmo no ensino superior já falei inúmeras vezes de filmes, né? Então a gente sempre tem alguma coisinha para aprender, de biologia em determinados filmes. Então é bem interessante. A minha ideia é essa, é tentar falar mais ainda de biologia para vocês a partir de filmes. Então, se vocês tiverem mais sugestões, mandem. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos ver como que vai funcionar. E é isso. Até mais, tá? Então, quando vocês verem o Nemo, pensem nessas duas cenas aí. A gente vai voltar e falar de outras cenas também, mas dá uma olhadinha nas cenas que é bem legal a gente pensar como que funciona a biologia. Depois eu ainda volto, falo ainda mais profundamente de cada uma dessas cenas e de outras, certo? Até a próxima.